foi apresentado o projeto que marcará a representação de Portugal na mais importante mostra de arquitetura do mundo, a Bienal de Veneza, a decorrer este ano entre 7 de junho e 23 de novembro. Homeland, News from Portugal, é o projeto de um jornal, uma publicação em inglês, a ser distribuída gratuitamente na Bienal e que servirá de veículo de informação de conteúdos originais, especificamente produzidos por uma equipa pluridisciplinar em torno da habitação. Aquilo que acho que é muito interessante é perceber que, de alguma maneira, o jornal vai andar de mão em mão nas pessoas, portanto as pessoas quando chegarem à Bienal de Veneza vão ter Portugal nas suas mãos, o que é interessante, né? Vão conseguir levar o pavilhão de Portugal a passear pela Bienal de Veneza. E também esta componente do jornal é interessante também porque é muito efêmero, ou seja, a questão do tempo é muito interessante na Bienal de Veneza, porque é um evento, no fundo, há aqui uma tensão muito grande, etc., mas acaba por ser um evento. E uma coisa temporal, o jornal é também uma coisa temporal, uma coisa que... Homeland, News from Portugal, uma publicação que terá como matéria-prima o campo da experimentação arquitetónica, já que, além de avaliar a evolução da habitação em Portugal, vai centrar-se ainda em 6 projetos urbanísticos que decorrerão ao longo dos 6 meses da Bienal em 6 cidades portuguesas. Há toda uma transmissão de conhecimento e de reflexão que passa a existir a partir deste momento de uma forma mais global, porque são 6 cidades em localizações diferentes e que também eles próprios têm preocupações diferentes de território para território. A participação portuguesa na Bienal de Arquitetura de Veneza, através do jornal Homeland, News from Portugal, um instrumento expositivo não convencional que, além da reflexão teórica em torno da habitação, levará a Veneza às novidades de novos projetos a decorrer em território nacional.